a candidatura. Fecha as portas. Não faça isso. O professor Ferreira está a retirar a candidatura. Professor Ferreira, está a retirar a candidatura. Sim, sim. Por que razão? Por que razão, professor Ferreira? Por que razão retira a candidatura, professor Ferreira? Não posso falar nada agora. Yeah. Um minuto. Yeah. Professor Ferreira, Aqui um minuto está só. o seguinte, foi dito 10 para 1, então nós temos os 5, nós temos os Professor Ferreira. 51 mais um. Então pronto, não, está aqui a imprensa. Professor Ferreira. Está impresso. É para explicar. Alô, Não há consenso. Não temos os 51. Agora já não temos os 51, já não vamos nos 51. É brincadeira.